Amados irmãos, amadas irmãs, nós estamos vendo sobre o exercício do Espírito na leitura da Palavra de Deus. A Palavra de Deus é viva e eficaz. A Palavra de Deus não é mera letra. Possui uma realidade, uma essência divina. E ela pode ser percebida pelos nossos sentidos espirituais. Vimos como é importante nós usarmos todo o nosso ser tripartido quando contactamos a palavra de Deus. Quando isso acontece, ao lermos a palavra de Deus, ao lermos a Bíblia, Deus fala conosco. Mas como nós estamos usando o nosso espírito para ler a Bíblia, não somente conseguimos ouvir o falar de Deus, mas também há uma reação em nosso interior, nós também começamos a falar com Deus. Isso quer dizer que a nossa leitura da palavra e a oração se mesclam. Ao ler, Deus fala conosco. Ao orar, nós falamos com Deus. Então, a palavra de Deus e a oração deve sempre acompanhar um outro, uma outra. E agora, vamos ver algumas porções da palavra, como esse princípio está registrado na Bíblia. Em Efésios capítulo 6, versículos 17 e 18, nos é dito: tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, com toda oração e súplica, orando em todo o tempo no Espírito. E aí o versículo continua. O que nós precisamos dar atenção é que aqui diz: tomai também o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, com toda oração e súplica. Aqui nos mostra que devemos tomar a espada do Espírito, que é a palavra de Deus, com toda oração e súplica. Por quê? Porque enquanto a palavra de Deus for meramente letra, não terá poder. Mas quando nós, com a oração, o exercício do nosso espírito, e no espírito tomamos a palavra de Deus, que é a espada do espírito, aí a palavra demonstra sua força e o seu poder. Aqui nos mostra claramente que devemos tomar a palavra de Deus com toda oração e súplica, pois com toda oração e súplica nós estamos no Espírito e no Espírito tocamos a palavra de Deus, que também é Espírito e vida, e essa palavra se torna espada. O poder da palavra de Deus se manifesta no Espírito. E quando tomamos com o nosso espírito, e quando usamos o nosso espírito, com toda oração. Esse princípio também está em João 15, versículo 7, que diz: se permanecerdes em mim e as minhas palavras permanecerem em vós, pedireis o que quiserdes e vos será feito. Aqui fala da palavra do Senhor permanecer em nós. Se nós permanecemos no Senhor, isto é algo no Espírito, algo do Espírito. E aqui dizia: as minhas palavras permanecerem em nós. Isto é a palavra de Deus no nosso espírito. Então o que acontece? Pedireis o que quiserdes e vos será feito. O que é esse pedir? É oração. Está vendo? Novamente nós vemos a palavra de oração, a palavra de Deus e a oração mesclados. E agora vamos ver alguns exemplos na Bíblia onde homens
oraram a Deus baseado no que Deus falou. Temos um exemplo em Gênesis 32, versículo 9, que diz: e orou Jacó, Deus de meu pai Abraão e Deus de meu pai Isaque, ó Senhor, que me disseste, torna a tua terra e a tua parentela e te farei bem. Você pode ver aqui, Jacó começou a orar baseado no que o Senhor havia falado a ele. E em Êxodo 33, versículos 12 a 13, nós temos o mesmo princípio. Aqui diz: disse Moisés ao Senhor, tu me dizes, fazes subir este povo, porém não me deste saber a quem hás de enviar comigo. Contudo, disseste, conheço-te pelo teu nome, também achaste graça aos meus olhos. Agora, pois, se achei graça aos teus olhos, rogo-te que me faça saber neste momento o teu caminho, para que eu te conheça e ache graça aos teus olhos e considera que esta nação é teu povo. Olha só, no versículo 12 nos mostra claramente, nos é mostrado claramente, disse Moisés ao Senhor, isto é, ele está orando. E ele o que orou? Ele disse, tu me dizes, fazes subir este povo. Está vendo? Aqui, Moisés está falando com Deus baseado no que Deus havia falado com ele. Mais uma outra porção, 1 Crônicas 17, 23, que diz, agora, pois, ó Senhor, a palavra que disseste acerca de teu servo e acerca da sua casa seja estabelecida para sempre e faze como falaste. Aqui nós vemos Davi orando ao Senhor, baseado no que o Senhor havia falado a ele. Então, nós podemos ver que a nossa oração deve ser enriquecida com a palavra de Deus. Quando nós tomamos a palavra de Deus, essa palavra que Deus fala conosco, e nós usamos essa palavra como conteúdo, como base para a nossa oração, para nós falarmos com Deus, o que acontece? Essa palavra se torna viva e passa a ser aplicada à nossa vida. Nós recebemos alimento, nós tocamos a realidade da palavra de Deus. E essa palavra, então, se torna suprimento para nós e nos leva a crescer na vida. Então, amado irmão, amada irmã, exercite seu espírito, use seu espírito, leia a palavra de Deus, contacte a palavra de Deus com o seu espírito e, ao receber a revelação da palavra, o falar de Deus da palavra, que vem da palavra, comece a orar. Comece a falar com Deus baseado no que Deus falou com você. Então, o que vai acontecer? Nós vamos lendo e orando. Nós vamos orando e lendo. E isso irá nos edificar. Glória a Deus.